Olha aí, galera. O gafanhoto tá nervoso. Eu acho que ele voou bastante. Atravessou todo o continente. Tá vendo aí, né? Esse som ele faz com as asas. Tá vendo? A asa dele funciona como um fole, uma espécie de sanfona. Tá vendo aí, ó? Ó. E se ele faz esse barulho, ele se sente ameaçado. Tem esse pé dele aqui, ó. Ele usa isso aqui como uma ferramenta, como uma arma, uma defesa. Então todo bicho, quando ele se sente ameaçado, ele vai usar o que ele tem, não é? Ele aciona esse som e ao mesmo tempo ele usa seus pés como arma para se defender. De longe, ó, de longe a gente escuta esse som. Então ele usa esse som para afastar os predadores, o inimigo. Valeu? Então esse som dele aqui, ó, é gerado dele mesmo, aqui das asas. Beleza? Isso é a natureza. Vamos preservar a nossa natureza, o meio ambiente. Ó. Tudo assistindo aqui a festa que o gafanhoto tá fazendo. O nosso amigo aqui, ó. Ele como tá. Eita. Ó o outro aqui, ó. O outro aqui é. Viu, ó? O gato se armou para pegar ele. Ó. Ele se armou para pegar o gafanhoto. Mas o cachorro logo foi acionado para defender o gafanhoto, certo? Por isso que ele tá aqui nervoso, porque o cachorro chegou aqui perto dele aqui e ele ficou nervoso. Mas eu vou soltar ele aqui na árvore e ele vai se embora, né? Com certeza ele vai viver mais uma noite. Valeu? Então fica registrado aí o som que o gafanhoto produz. Vamos lá, galera. Se inscreva aí no canal Natureza em Foco, deixa lá o teu like, teus comentários. E vamos preservar a natureza. Valeu? Um abraço.